Boa noite, bem-vindos a mais um Futsal Total, um programa da Norte TV em parceria com o site Futsal Porto Distrital. Hoje em estúdio temos aqui a Associação Académica de Leça, que está representada pelo Presidente Adjunto Fernando Santos, aqui à minha direita, e pelo Vice-Presidente da Direção, Sérgio Meira, que nos vão falar aqui um bocadinho sobre esta associação e sobre o seu desempenho no, este ano no campeonato. Começava aqui pelo Presidente Adjunto, o Sr. Fernando, muito boa noite. Boa noite. Vou apresentar aqui e obrigado pelo convite. Sim, senhora. Gostava de começar um bocadinho pela história da Associação Académica de Leça. O que é que nos pode dizer sobre este clube emblemático aqui do Concelho de Matosinhos? A Académica de Leça foi formada em 20 de outubro de 66, portanto, quase há 50 anos, por um grupo de amigos. Desse grupo que formou a Académica, digamos que. Estou eu mesmo no ativo, nunca deixei de estar, portanto, desde a fundação à frente dos destinos do clube. Foi um clube que, em princípio, jogava torneios, como é evidente, não havia campeonatos para clubes populares, era um clube popular, de Leça da Palmeira, como havia lá muitos outros. Jogávamos campeonatos, torneios. Que eram organizados por nós ou por outros clubes. Mais tarde, muito, muito mais tarde, quando se fundou a Federação de Futebol de Salão, regularizámos o clube, legalizámos o clube e entrámos imediatamente no futebol de salão. Depois houve todas aquelas situações das fusões, futebol de salão, futsal, onde criaram-se ali várias variantes de futebol de 5, digamos assim, havia o futebol de 5, futebol de salão, futsal. E nós, desde a primeira hora, portanto, desde o primeiro dia, que aderimos ao futsal, porque eu achei, eu e os meus colegas, mas pronto, eu achei que era, de facto, a vertente mais engraçada, era o desporto mais bonito e mais correto, mais com regras portanto, mais rigorosas em termos de se disputar um campeonato interessante. E, portanto, aderimos ao futsal desde a primeira hora e pronto, estamos lá desde a primeira hora com variadíssimas equipas, com variadíssimos escalões. Normalmente temos sempre os escalões todos, há um ano ou outro, é o caso deste ano, pode variar, mas normalmente temos os escalões todos. Isto é portanto, é um resumo muito sintético porque pronto, não vale a pena dizer que o presidente do clube é o Vítor Bahia, acho que já toda a gente sabe disso, embora seja uma questão, pronto, é uma questão mais simbólica, digamos. Ele foi nosso atleta, formámos vários jogadores, o Vítor Bahia, o Domingos e outros que não tiveram tanta expressão a nível do desporto nacional. Mas pronto, temos vários títulos, dois títulos de campeões distritais, dois títulos de campeões nacionais de infantis. Vários títulos distritais, no momento não sei quantos, mas são vários, provas extras, campeonatos de infantis, em todos os escalões temos títulos distritais. Portanto, é um clube que vive com tremendas dificuldades, como todos os outros clubes, mas na generalidade, na parte desportiva, é isso. Quero lhe dizer que desde a primeira hora que estamos nos nacionais, a equipa sénior nunca jogou nos distritais, a não ser na formação, claro. Quando entrou para os campeonatos, eu tinha que começar por baixo. Mas e subimos sempre, até à primeira nacional, naquela altura, e temos nos mantido sempre nos distritais, nos nacionais, peço desculpa, até hoje. Exato. Sérgio, perguntava-lhe este ano, os vários escalões estão em disputa, estão mais ou menos bem classificados. Como é que olha que balanço é que pode fazer desta época desportiva que está quase a acabar? Bem, em primeiro lugar, boa noite pelo convite que nos foi endereçado. Bem, em termos de classificação, as nossas equipas estão relativamente bem classificadas. E esperemos que ainda até ao terminar dos campeonatos ainda estejam melhor classificadas. Sei lá, nos regimes estamos em quarto lugar, nos infantis estamos em sétimos, nos iniciados em sétimos, também nos juvenis estamos em primeiros e nos séniores, que estamos pior classificados, estamos em 12º. Notei que não tem o escalão de júniores. Não. O que é que motivou a inexistência deste escalão esta? Iremos ter para o ano, porque tivemos uma falha de jogadores enorme, portanto, e não tínhamos condições para ter um escalão de juniores. Agora vamos ter para o próximo ano. Exatamente.
Portanto, os séniores estão aqui no 12º lugar, na Série B da 3ª Divisão Sim. Nacional, Sim. Que é um escalão que vai terminar. Para o ano vai existir, à semelhança daquilo que já acontece no futebol desta época, a Divisão da Elite, onde à partida o Académico de Leça irá ficar integrado. Que perspectivas é que tem para esta nova divisão e para esta nova época? Bem, em princípio, esta Divisão da Elite vai ser uma divisão, portanto, com várias equipas provenientes dos nacionais, da terceira nacional, e teremos também equipa bastante forte para nos aguentarmos na divisão da elite. Manterá o grosso da equipa que participa este ano? Sim. Haverá um ou outro acerto? Sim, há sempre acertos, todas as épocas em todos os colégios. Exato. Sim, mas também terá que passar pelos géneros esse acerto. Claro. Como disse aqui o Fernando, embora simbolicamente, o Vítor Bahia é o presidente da associação, do clube, costuma estar muito com ele? Às vezes estamos. Ele tem uma vida muito ocupada, mas sempre pode, ele vem ao clube. Como é que é, em termos de digamos assim, de mediatismo, tendo em conta a figura que é, ter uma figura como esta na presença? Sempre que ele vem, é casa cheia mesmo, portanto vem muita gente. Costuma acompanhar então muito o clube? Sim, às vezes vem ao clube, sim. O Domingos também fez parte deste clube, enquanto jogador de futsal. Ele também costuma, agora não, que está na Turquia, mas pois, quando está cá costuma não visitar. Há uma presença tão assídua, mas também quando pode vir bem. Exato. Fernando, em termos de apoios, a Associação Académica de Leça tem tudo aquilo que precisa ou ainda precisa de muito mais para continuar a fazer o seu trabalho? Eu diria que tem quase nada, mas se me permite, eu queria acrescentar ali ao que disse o meu colega, o Sérgio Meira, que eu acho que nós estamos a fazer muito mais do que aquilo que era expectável. Ou seja, nós temos os escalões todos na primeira divisão, exceto os juvenis. Os juvenis, neste momento, se não houver nenhuma hecatombe, para o ano estão na primeira divisão também, e é dali que é uma excelente equipa a conseguir, vai ser a equipa de júniores que nós para o ano vamos ter. Os benjamins estão num excelente quarto lugar, é normal, à frente deles têm equipas que investem muito e muito dinheiro nestas situações, e portanto o descalabro de facto é os séniores, que sinceramente praticamente a mesma equipa, menos dois jogadores ou três, embora importantes, da época passada, que andou a lutar para subir ao Nacional da Segunda e está no lugar que sabemos, e décimo segundo. É de facto uma desilusão muito grande, e obviamente que para o ano vamos para a divisão da elite, que vai ser muito forte, o meu colega já o disse, porque tem os clubes praticamente todos que descem do Nacional, até da segunda divisão descem, não é, para lá, e portanto vai ter que haver uma remodelação desta vez. Claro que vamos ficar com muitos jogadores, esperamos nós, até porque a maioria deles são da formação e é para isso que nós trabalhamos, mas vamos ficar com muitos jogadores, ou temos essa ideia. Claro que também vai depender deles, se quererem ou não ficar, porque ali ninguém ganha nada, ninguém ganha um centavo sequer, até pagam para jogar, porque deslocam-se para treinos, para jogos, e o clube não nos paga nada, nem a eles, nem aos treinadores, a ninguém, e portanto vai haver ali necessariamente vai ter que haver uma remodelação muito grande, porque eu nunca estive nos distritais, considero que a divisão da elite, entre aspas, é uma terceira nacional, e portanto eu não quero descer dali para baixo, é muito mau para mim, é uma desmotivação muito grande. E por isso, e agora vou entroncar na pergunta que me fez, por isso é que eu lhe digo que nós, em termos de apoios, estamos muito mal. Temos o Vítor Bahia, que nos dá um apoio quando nós lhe pedimos, e aqui não estou a falar em apoios financeiros, obviamente que também tem importância, também dá, mas estou a falar noutro tipo de apoios que são importantes. O Vítor dá-nos o apoio sempre que nós solicitamos, ele está presente. O Domingos não é tanto assim, infelizmente, gostava que fosse e acho que devia ser, mas não é tanto assim. E portanto, em termos de apoios, nós temos um orçamento relativamente curto, porque não pagamos, como disse, a ninguém. Ali toda a gente trabalha por amor à causa, treinadores, jogadores, dirigentes, tudo. E que apoios é que nós temos? Temos os nossos atletas que são associados, portanto, pagam uma cotização, que é pequena, obviamente, mas que é a melhor receita que nós temos ao longo do ano. E há uma coisa que é preciso dizer-se, que é a questão das autarquias, da Junta e da Câmara de Matosinhos, da Junta de Leça de Palmeira de Matosinhos, agora com a fusão, e da Câmara de Matosinhos.
Antes de mais nada, é preciso dizer que, sem a Câmara de Matosinhos, a Académica Leça, e penso que 99% dos clubes de Matosinhos, não sobreviriam. Ou seja, por isso simplesmente não tinham hipóteses. Porque pagar pavilhões, por exemplo, é impensável. Hoje em dia era impensável isso. Portanto, é muito importante o apoio da Câmara e tem existido. E é preciso realçar isso, porque de facto não havia hipótese da Académica sobreviver sem o apoio da Câmara. Agora, eu penso que, ainda na quarta-feira, faz 8 dias depois da manhã, na quarta-feira tivemos uma reunião na Câmara de Matosinhos, nós, os clubes todos de Matosinhos, com o presidente, com o Dr. Guilherme Pinto, que tem sido uma pessoa excepcional a ajudar-nos e a ajudar todos os clubes, não é? Nós não somos diferentes dos outros, mas ele tem um programa de apoio ao associativismo que foi feito há uns anos, que agora vai ser reformulado, e eu espero que nessa reformulação, onde há algumas injustiças para com alguns clubes, ou melhor, onde há, eu não diria injustiças para com alguns clubes, nós não temos razão para nos sentir injustiçados, mas onde há um apoio maior em virtude desse regulamento que eu espero que seja alterado, tive uma intervenção para que isso acontecesse e outras pessoas tiveram, e até fiquei bastante admirado por tantos clubes que há em Matosinhos de futsal se calarem todos, fui eu o único que expressei essa situação, porque é uma situação muito importante e que nos penaliza muito, mas de qualquer maneira... Que situação é essa? É a situação de os clubes que têm pavilhão próprio receberem o dobro, recebem uma importância que são 100 euros por atleta das camadas de escolas jovens, e os clubes que não têm pavilhão próprio, que utilizam os pavilhões da Câmara, recebem metade, recebem 50%, 50 euros, portanto. Eu acho que isso... ser mais penalizados, então, os clubes que não têm... Eu acho que é uma injustiça. O critério é este. Nós utilizamos o pavilhão da Câmara. Obviamente que se a Câmara nos apresentar e quando assinamos os protocolos apresenta. Está lá, obviamente que nós recebemos, se for a contabilizar as horas que utilizamos o pavilhão, recebemos muito mais dinheiro. Não há dúvida. Agora, é assim. A tese que eu defendo é esta. É que, por exemplo... Estou a falar agora de Matosinhos e de futsal. Em Matosinhos e no futsal existem dois clubes que têm pavilhão próprio. Esses clubes que têm pavilhão próprio queixam-se, e é por isso, e é nessa base que a Câmara faz essa diferenciação. É um critério como outro qualquer, mas do qual eu discordo, publicamente já o manifestei, em várias reuniões que tive com o Presidente e com os outros clubes. E voltei a manifestá-lo nesta quarta-feira à frente dos clubes todos de Matosinhos e do Presidente, porque é um critério que eu não entendo por esta razão. É que a Câmara de Matosinhos foi que praticamente a 100% fez o pavilhão, tudo que esses clubes têm, pavilhões, sedes e não sei o quê, foi pago pela Câmara de Matosinhos. Portanto, o que não me cabe na cabeça à minha é a Câmara de Matosinhos pagar os pavilhões, fazer os pavilhões, e atenção, nem foi o Dr. Guilherme Pinto, foi o antecessor dele, mas para o caso é igual. Pagar os pavilhões, porque tudo o que lá está feito foi feito pela Câmara, e agora esses clubes reivindicarem mais dinheiro porque querem que a Câmara, porque têm despesas de manutenção, de luz, de água, não sei o que nós não temos porque estava no pavilhão da Câmara. Ora bem, quem me dera a mim que a Câmara me tivesse dado 100 mil contos, já, não sei, ou 80 mil contos, ou lá quanto é que custavam os pavilhões, não sei há quanto tempo, e hoje eu tivesse um pavilhão para poder gerir. E o que eu acho é que esses pavilhões, das duas uma, ou esses clubes, estão a falar mentira, ou então os pavilhões não estão a ser bem geridos. Estão a falar mentira ao Presidente da Câmara, ou então quando andam lá a carpir mágoas, ou então os pavilhões não estão a ser bem geridos, os clubes não estão a ser bem geridos. E mais, eu tenho uma experiência, e disse isso, e várias vezes já ao Sr. Presidente, tenho uma experiência com um titular desses pavilhões, com um clube que é titular desses pavilhões, que eu posso dizer que não tem nenhum problema, que é com o Emato. Nós dois, os dois clubes em conjunto, já gerimos um pavilhão em Leça da Palmeira, que é o pavilhão da escola secundária de Leça da Palmeira, já o gerimos juntos, a Académica Leça e a Coemato, serviu para nós treinarmos, para nós jogarmos, com todos os escalões que tínhamos, e eram muitos, nós e eles, e no final da época, da maneira como nós... E tínhamos que pagar um funcionário, tínhamos que pagar uma parte à escola, porque foi uma cedência da escola, do pavilhão, portanto, entregou-nos o pavilhão para nós gerirmos, mas tivemos que pagar uma verba à escola. E no final, pago tudo à escola, pago tudo dos clubes, ficámos com dinheiro, sobrou dinheiro. Portanto, eu tenho a experiência de 2 anos de governação desse pavilhão. Infelizmente,
Mais tarde veio uma outra senhora para presidente do Conselho Diretivo, por acaso já faleceu, já falecida, que tomou conta do pavilhão e portanto, ela via perfeitamente o pavilhão que dava lucro e retirou-nos o pavilhão e passou a gerir-lo ela. Naturalmente, é o pavilhão de um lucro. Portanto, não faz nenhum sentido, na minha perspectiva, essa diferenciação. Porque esses clubes já tiveram um pavilhão feito pela Câmara. Custou muitos milhares de contos na altura. Um e outro, um e outro. Tudo que foi feito naqueles pavilhões, tanto no, no, na Associação de Escrivão Freixeiro como na Coemate, foi pago pela Câmara. Portanto, não faz sentido. Acho que nos penaliza. E depois é assim, eu vejo, eu, nós, Académica de Leça, não vamos, procuramos, e eu posso lhe dizer que nós temos uma academia com, tem perto de 50 miúdos, eu posso lhe dizer, e já tem 6 anos, eu posso lhe dizer que nós temos nos escalões, nas escolas, nos benjamins, todos os atletas são da academia. Nos iniciados, nos infantis, 90% são da academia. Até aos juvenis, portanto, nos juvenis já temos no mínimo 50% são miúdos da academia. Portanto, é isso que eu vejo. Enquanto esses clubes, que não têm dinheiro para gerir os pavilhões, todos os anos nos vêm a sacar os jogadores que pagam as inscrições deles, e não são tão baratas como isso que nós sabemos, porque a Câmara não paga, e bem, na minha perspectiva, não paga essas inscrições. Ou seja, a Câmara só paga atletas dos próprios clubes criados, os próprios clubes não paga, nem atletas, e este ano até vai deixar de pagar a atletas de fora do Conselho de Matosinhos. Portanto, se esses clubes têm dinheiro para nos vir buscar atletas, e bem em todos os anos, e já este ano há feedback de que eles andam aí outra vez, e bem em todos os anos, tem que ter dinheiro para gerir os pavilhões, primeiro, e depois até que podem andar atrás dos atletas. E é por isso que há clubes que já andam lá, que já andaram lá nos pincas, agora andam na situação em questão. E nós, pronto, estamos sempre no momento, olha, estamos naquele patamar, e dali não saltamos. Portanto, deixe-me só, para sintetizar, dizer que temos, que não temos razão nenhuma de queixa da Câmara de Matosinhos, não existíamos sem a Câmara. Uma palavra também, porque é extremamente importante para o Dr. Pedro Sousa, Presidente da Junta de Freguesia de Leça da Palmeira, que não só nos tem apoiado muito, não em termos financeiros, também apoia alguma coisa, mas muito, mas que tem sido uma voz ativa também neste tipo de situações, porque é uma pessoa que esteve no terreno muito tempo e, portanto, que é uma pessoa sensível a este tipo de situações e que tem estado ao nosso lado nestas lutas e que é importante o apoio dele e, portanto, temos tido... Não nos podemos queixar nem da Junta nem da autarquia, não é? Agora, há estas situações de injustiça que às vezes acontecem, mas que são remediadas, eu penso que vão ser, não tenho a menor dúvida, não tenho a menor dúvida disso. Portanto, os apoios que temos são esses, temos as cotizações dos atletas, temos o apoio da Câmara, da autarquia, a publicidade é muito complicada, temos dois ou três amigos que nos dão, pronto, aquilo, umas migalhinhas, é muito complicado. E, de facto, em termos de publicidade não temos nada, é muito difícil. E, portanto, olha, vivemos dessa maneira, das cotizações, do apoio que temos da Câmara e da Junta, é verdade. Um apoio também muito importante que temos é o da Associação de Futebol do Porto. Não posso deixar, posso estar e estou. Há dias estive lá também, duas reuniões seguidas, uma com o Dr. Domingos Santos, que é o secretário-geral, outra no Conselho de Arbitragem. Estive lá duas reuniões com eles pronto, porque discordava de algumas situações e fui-lhes expor as minhas ideias, porque não gosto de ir para reuniões gerais de clubes, porque nas reuniões gerais de clubes vai-se discutir o jogo que o árbitro me roubou naquele jogo e o árbitro que me prejudicou no outro, que eu não gosto disso, nunca fui para lá discutir esses assuntos, ou para lá discutir assuntos de interesses da modalidade e do meu clube, como é evidente, ou dos clubes em geral, se quiser. Alargar mais. Portanto, e não posso deixar de citar o apoio da Associação de Futebol do Porto, que é muito importante para muitos clubes, para o nosso e para todos que queiram e cumpram com eles, que eu tenho a certeza absoluta disso. Portanto, que é muito importante. Sem o apoio da Associação de Futebol do Porto também era muito difícil nós sobrevivermos. Portanto, digamos que nós estamos... E o apoio não é financeiro, obviamente, como é lógico. Nós estamos muito, muito gratos a essas entidades, à Câmara Municipal de Matosinhos, à Junta de Freguesia de Leça da Palmeira, à Associação de Futebol do Porto e aos pais, aos nossos atletas, treinadores e dirigentes, claro, os meus colegas. Estou muito grato porque, de facto, somos nós que fazemos a Académica. O dia-a-dia da Académica é feito por nós e com o apoio dessas pessoas. Sem elas,
se faltar uma delas é complicado. Fernando, uma coisa que eu reparei aqui, e parece, quanto a mim, uma lacuna num clube que está quase a fazer meio século, é não ter uma sede própria. Porquê? Olha, assim, nós tivemos, quando o pavilhão que utilizámos, o pavilhão municipal da Dança da Palmeira, nos foi pensada a construção do pavilhão, na altura era o Presidente da Câmara, o Sr. Narciso Miranda, foi-nos prometido o pavilhão aos dois clubes, na altura o Clube de Handball dessa, porque há três clubes que utilizam aquele pavilhão. Essa é uma situação também que nos penaliza um pouco, mas pronto, em termos de treinos, porque nós treinámos num pavilhão que não tem as dimensões do pavilhão em que jogámos, portanto, porque são três clubes a treinar à mesma hora, o pavilhão é dividido em três, para cada um ocupa um terço do pavilhão para treinar, portanto tem as dimensões muito reduzidas e as nossas equipas são muito penalizadas por isso, mas pronto, é o que há e não há nada a fazer. Agora, quando o pavilhão foi pensado para ser para o clube de handball para o grupo de estudos de basquete Lessa, peço perdão, e para a Associação Académica Lessa, para o clube de handball Lessa, ainda não existia. Mais tarde, quando o clube de handball Lessa estava integrado no Lessa, ou melhor, era o Lessa e passou a ser autónomo, criaram um clube de handball de Lessa, passou também a fazer parte do grupo, dos clubes que iam utilizar o pavilhão. Nessa altura foi prometido à Académica de Lessa, pelo Sr. Narciso Miranda, que num bairro que está lá situado junto ao pavilhão, havia umas lojas lá, e que nos ia lá entregar uma sede para nós podermos explorar. Porque o clube não tem dinheiro para essas coisas, não vale a pena porque não temos. Não o fez na altura, não foi possível, não sei porquê, não, passou um problema qualquer, por questões administrativas que agora nem estou muito bem lembrado disso, nem vale a pena de suscitá-las. E então o Dr. Guilherme Pinto, para remediar um pouco a situação, fez-nos o favor de emprestar uma sala, de emprestar, entre aspas, de entregar à Académica, enquanto a Académica necessitar, uma sala dentro do próprio pavilhão que funciona como sede. Obviamente que se nós tivéssemos a sede que nos foi prometida, nós tínhamos aí uma fonte de receita fantástica, se calhar estávamos noutra posição, porque uma sede sabe-se como é, não é? Um clube, ainda por cima um clube onde há um certo bairrismo, porque é dali, é daquela zona, nasceu ali, cresceu ali e é ali que está. E portanto, obviamente que essa sede, não temos sede por causa disso. Capacidade financeira para a termos, não termos. Tínhamos lugar ou não sei o quê, não dá, não pensámos nisso. E a partir da altura em que o Dr. Guilherme Pinto nos arranjou esta solução, a nós e não só, também ao Clube de Handball de Lessa e aos clubes que frequentam o pavilhão, a partir daí deixámos de pensar na sede, porque não é prioritária, atendendo à situação, e nem, muito menos na situação atual em que está, está o país, e por inerência estão as autarquias também, não é? Sérgio, aqui o Fernando falou há pouco numa certa desilusão naquilo que é o desempenho da equipa de séniores no campeonato, e sendo, como ele disse, basicamente a mesma equipa, exceptuando uma outra mudança, na sua opinião, o que é que correu mal ou o que é que está a correr mal para este 12º lugar ser uma realidade neste momento? Algumas vezes contingências dos jogos, outras vezes, sei lá, se calhar falta de estímulo, não sei. Mas algo vai na cabeça dos nossos jogadores, porque estão a ter uma prestação muito abaixo das suas possibilidades. Já tentámos várias situações, mas vamos ver até ao fim, já não falta muito. Vamos ver se melhora um pouquinho. Aqui os juvenis, portanto, estão a fazer um campeonato excepcional, vão na primeira posição. É certo que ainda faltam algumas jornadas, mas são um dos principais candidatos à subida. Foi isto que foi pensado no início da época, ou é algo que também vem sem ser muito esperado? Nós quando temos equipas na segunda divisão, temos sempre como por hábito de ter subir divisão. Portanto, isso seria sempre que estava nas nossas mentes subir divisão. Mas está a correr bem, e espero que continue a correr bem, porque queremos mesmo subir. Isto é válido para todos os quando estamos na segunda divisão. Mas os juvenis não fazem esta regra. Já o ano passado não subimos por pouco, mas este ano eu acho que isso não vai acontecer, vamos subir mesmo. Exato. Portanto, a equipa sénior para o ano vai ficar inserida na divisão da elite, como já falámos há bocado. Um dos propósitos será subir novamente a um campeonato nacional, uma vez que a divisão da elite não é propriamente uma divisão nacional. Pois, isso é verdade. Mas nós temos um projeto no clube que, se não for, que daqui a alguns anos vai render os seus frutos, que é o projeto elite.
O que é isto? Nós temos, portanto, este projeto de elite é um treino de aperfeiçoamento técnico e tático que está a ser implementado nos iniciados e nos juvenis. E todas as semanas, alternando, portanto, de escalão, estão a ter treino específico, uma hora e meia, todos os atletas destes escalões, isto é, os atletas desses dois escalões só. E os guarda-redes fazem sempre os treinos por completo, isto é, vão todas as semanas. Este treino está a render os seus frutos, principalmente a equipa de juvenis, porque são treinadores diferentes. Nem sequer, não é nenhum deles treinadores que treinam no nosso clube, é um treinador à parte, portanto, treinador Raul Castro, e em que estamos a ter bons resultados. E este projeto é para ser aperfeiçoado e é para conduzir esta equipa aos séniores. Portanto, aos séniores. E eu acho que com a qualidade que estamos aqui a implementar nos juvenis, acho que vamos ter bastante sucesso. Entretanto, ao desfazamento de um ano ou dois, não é? E esperemos que os jogadores que vão ficar nos séniores para o ano, que tentem se manter, pelo menos, sempre na divisão da elite, não é? E, se possível, subir, mas, pelo menos na divisão da elite tem que estar. Claro. Sendo que, uma vez que não tem júniores, porque não foi possível, portanto, haverá jogadores que passarão dos juvenis para os séniores. Sabendo que saltam um escalão, estão preparados, já foram preparados para esse nível de competição superior àquele que neste momento têm? Estamos a ir devagar. Temos que dizer, primeiro, eles vamos ter os juniores para o ano e vamos ver, porque isso, eles passarem de, portanto, de juniores logo para séniores é médio prazo, não é curto prazo. Portanto, eles têm mais 2 anos para formação de juniores, é evidente que se algum dos juniores pudesse ser chamado aos séniores, ótimo, não é? Mas temos que pegar. Claro. A Associação Académica de Leça tem também uma academia de futsal, chamada Academia de Futsal Vítor Bahia. Aqui, como o Fernando referiu há pouco, já muitos jogadores desta academia fazem parte da estrutura de formação do clube. Quer-nos falar um pouco sobre esta academia, como é que funciona, quantos atletas é que estão neste momento? Portanto, temos cerca de 50 atletas na academia. Portanto, e esta academia vai ser o viveiro dos nossos escalões subsequentes, não é? Portanto, estes jogadores estão na academia, o nosso propósito é levá-los sempre pelos vários escalões. É evidente que vivemos em sociedade e há muitos clubes que vão pescar no nosso clube. Isto é mesmo, o termo é mesmo pescar. Às vezes não da forma melhor, mas nós temos tido algumas desilusões com alguns clubes, pronto. Mas isso é um risco que temos que correr, mas queremos fazer atletas de qualidade, desde a academia até aos séniores. Porque são estes jogadores que nos vão alimentar todos os escalões. Exato. Mas neste momento, uma vez que as equipas não são propriamente competição, que atividades é que a academia proporciona? Isso é que às vezes é um problema. Às vezes fazemos torneios, entram em torneios, mas também não podem entrar em muitas outras situações, porque às vezes tem a ver com a disponibilidade dos pais, mas sempre que podemos fazemos alguns torneios para eles entrarem. Claro. Se me permite, eu vou acrescentar aqui na questão da academia que participámos no torneio de futebol de rua, que é a Associação de Futebol Porto que organiza todos os anos. Temos alguns encontros, não são muitos, é verdade, mas temos alguns encontros com outras academias e normalmente 2 vezes por ano, normalmente pelo Natal ou pela Páscoa e no final da época fazemos um encontro com poucas academias, também não há muita, mas fazemos um encontro de academias, portanto, onde os miúdos podem competir, para não ser sempre os treinos, mas é isso, e no fundo no torneio de futebol de rua da Associação são 10 miúdos, nós temos 50, mas atenção que são 50, nós temos miúdos dos 4 na academia, dos 4 aos 8 anos, portanto. E portanto é isso, eles treinam 2 vezes por semana, uns, os mais velhos, os outros treinam 1 vez por semana e têm esse, ainda agora no dia 29 têm um encontro no pavilhão do Garcia da Horta com o colégio francês, posso dizer, não tem nenhum problema, vamos ter lá um encontro com eles e pronto, e é isso no fundo que alimenta e é como o meu colega, o Sr. Sérgio, disse. A academia já é o grande viveiro dos nossos escalões jovens. Até nos juvenis, como eu lhe disse, 50% são atletas da academia. E é por aí que tem que passar, porque para um clube que não tem dinheiro, e vejo todos os clubes estão um bocado assim, para um clube que não tem dinheiro e quer ter um bom plantel sénior, tem que passar por aí. O projeto Elite
é aquele projeto que se falou, é um projeto demasiado importante para nós, é um projeto criado este ano, é um projeto demasiado importante para nós, porque é um projeto que vai dar uma dimensão ao clube que o clube não tinha. Porque uma coisa é nós criar, é nós andarmos aqui a buscar um atleta aqui, outro acolá, um neste clube, outro naquele. Claro que aparecem sempre alguns atletas que nós aproveitamos, não é? Não andamos atrás deles, mas aparecem e nós aproveitamos. Às vezes até desperdiçados por outros. Mas esse projeto ali é muito importante, porque, para já, há bocado o meu colega citou o nome do... Fernando, tem que ser muito rápido, já estamos no limite. Há bocado o meu colega citou, o nome do Raul Castro, é só é um treinador de nível nacional, não é? Todos sabemos quem é o Raul Castro. Mas ele é o rosto do projeto. Pois tenho uma grande equipa a trabalhar com ele e eu tenho a certeza que, com os miúdos que nós temos na Académica, que têm meia dúzia de anos da Académica, mas têm 20 e poucos anos. Portanto, estão miúdos a casa dos 21, 22 anos. Com esses miúdos que cá ficarem para lá, um outro que entre, que venha de fora, ou até mais velho, que fique. E com os miúdos desse projeto elite, não a curto prazo, mas a médio prazo, médio curto prazo, 2, 3 anos, o objetivo é atingir a 2ª Divisão Nacional. Com essa prata da casa, com esses jogadores. Porque esses, a maior, 90% deles, há sempre uma outra desilusão, mas 90% deles sentem a camisola que jogam, porque são muitos anos a jogar com ela, sentem a camisola e é dessa gente, desses atletas que nós precisamos. Meus senhores, muito obrigado pela vossa presença aqui hoje no programa. Este foi mais um Futsal Total. Despedimos-nos com votos de uma boa noite e até uma próxima oportunidade.